Rapaziada, isso que eu vou mostrar pra vocês agora é algo sensacional. Quando eu vi a primeira vez, eu pensei, mano, a Valve é muito inteligente. A Valve é inteligentíssima. Mas aí eu percebi que não. Nesse caso, os méritos devem ser dados a quem criou a skin, que inclusive foi a Luisa McAllister, junto com a equipe da 2Minds Studio. Olha, não consigo acreditar que isso aconteceu de forma acidental. Pra mim, esse detalhe aqui foi premeditado, foi pensado exatamente para isso. É a criação mais inteligente do CSGO. Não tem como dizer que não. Eu sei que vocês estão curiosos. Antes de falar sobre isso, eu preciso introduzir aqui um assunto que é importante, que é o bom posicionamento de um adesivo aplicado em uma skin. Como assim, bom posicionamento? Bem, exceto pro revólver R8 e pra teco-teco de TR, a G3 SG1... Enfim, exceto as duas armas que você consegue aplicar 5 adesivos, todas as outras armas do CSGO, você consegue aplicar apenas 4 adesivos. E cada arma do CSGO possui uma posição ideal para que você cole um adesivo, né? E quando o adesivo é colado nessa posição, o adesivo irá valorizar a arma mais do que se ele tivesse sido colado em outra posição. Como assim? Ó, no caso das AWPs, o melhor lugar para você colar um adesivo é no scope. Então, se você tem um adesivo caro, quando você cola ele no scope de uma AWP, ele irá valorizar mais a AWP do que se você tivesse colado, por exemplo, ali na parte de trás. Depois do scope, a melhor posição para você colar um adesivo, né, em uma AWP é naquela parte ali acima do gatilho. O adesivo fica bem grande, se destaca muito, e isso varia de arma para arma, né? Afinal, pô, cada arma possui seu, né, formato único. Na AK-47, por exemplo, o melhor lugar para você colar um adesivo é na madeira, ou seja, ali na ponta do lado esquerdo, e a outra melhor posição é na ponta do lado direito. Eu tenho um exemplo aqui no meu inventário dessa Headline com Dignitas. Esse adesivo, ele vale cerca de $20 mil. Mas ele tá colado numa péssima posição. Se ele tivesse colado no scope, ou naquela parte que eu falei, acima do gatilho, essa skin seria muito mais cara do que é. Mas agora, com o lançamento da Operação Riptide, tivemos uma exceção. E eu, particularmente, achei fantástico. Eu achei isso inteligentíssimo, cara. Inteligentíssimo. Eu vou mostrar agora. Deixa eu entrar aqui de qualquer lado. Essa daqui é a AWP Desert Hydra, que faz parte aí da coleção da Mirage, né? Da nova coleção da Mirage 2021. Se você recebesse um dos adesivos mais caros do CSGO para colar nessa skin, no caso, um By Power holográfico de Katowice 2014, segundo adesivo mais caro, só não é mais caro que o Titan. Um adesivo By Power deve estar avaliado em, sei lá, $45 mil, enfim. Onde você colaria? No scope? Ali acima do gatilho? Bem, inteligente, inteligente. Mas eu colaria em outro lugar. Eu colaria aqui, rapaziada. Olha como o By Power combinou e encaixou perfeitamente na cabeça da cobra, mano. Isso é sensacional. Isso daqui, cara, foi feito de forma proposital. Não tem como. Olha isso. Tá maluco? Eu juro que se eu fosse muito, muito rico, tá ligado? Se eu tivesse muito dinheiro, dinheiro de sobra, eu compraria um By Power apenas pra fazer isso aqui. Porque, olha isso, velho. Não tem explicação, mano. Não tem explicação. Tá maluco. E é uma exceção, né, no mundo das skins, porque não há nenhuma outra AWP, na minha opinião, que o melhor lugar pra você colar um By Power seja ali, abaixo do scope, e não no scope ou em cima do gatilho. Mano, nossa, eu tô apaixonado por isso. Espero que alguém faça logo, sério.